voar com a Latam, pedimos que permaneçam sentados até que o avião pare completamente e o sinal de afivelar o cinto se apague. Lembre-se de abrir com cuidado os compartimentos superiores. As bagagens podem ter se movimentado durante o voo. Ao sair do avião, certifique-se de levar todos os seus pertences de mão. A partir deste momento, você pode utilizar seus equipamentos eletrônicos normalmente. Aproveite este voo para acumular pontos e utilizar todos os seus benefícios para voar mais com o nosso programa Latam Pass. Esperamos recebê-los a bordo em uma próxima viagem, para que juntos cheguemos mais longe. Senhoras e senhores passageiros, por gentileza, peço que permaneçam sentados com o cinto de segurança afivelado, até que o aviso luminoso se apague. Obrigada.